vamos. Olha os caras aí, ó. Vamos. Aê, agora sim. Tá bonito. Tá bonito de ver, muito bom. Calma, tenha calma. Quinta corrida da fogueira, cidade de Ati, Pernambuco. Isso aí, a galera aqui, desgarrando os demais. Pilotão formado por João Marcos, John Leno, Carlos André, Dueda, Jonas, Jair José e Lucas Soares. Ali tá o feminino, ó, galerinha. E vamos que vamos. Ponto de água lá na frente, viu? Ponto de água. Lucas aqui, saindo um pouco para pegar água. Pega água e respira. Isso. Respira. Isso. Molha o coco um pouquinho. Aí. Tá bom. Vamos lá, negão. Vamos lá, galera. Vamos lá. E o feminino. É isso. Tem aqui João Marcos puxando o pilotão de elite, formado agora por Carlos, Lucas, Jair, João Marcos e Jonas, um pouco na retaguarda. E é isso. Vamos que vamos. Só tá começando. Vamos lá. Isso aí.
km agora. 9 minutos e 10 segundos. O percurso é bate e volta, viu? Aí. 1000 metros agora bem propício. E aí José tá aí na... Coloca o peito na frente agora. João Marcos acompanha. E é isso. 23 minutos. Os caras bem concentrados. Isso é bonito de se ver. Tá bonito, tá bonito.